Só bota, Joel. Maior botinha. Oh, tem um barulho. Meu caneta. Beleza. Meu Deus. Ai, Calica. Sai, Joel. Ai, não. Joel, você me salvou. Que isso? Eu achei que eu ia morrer, Shai. Porra. Foi por muito pouco. Foi. Mas a gente conseguiu. Nossa. Conseguiu mesmo. Tá bem? Tá velho. Além da idade avançada, nada que uma boa noite de sono não dê conta. Meu Deus, Charlie. Eu quero dar um fora daqui. Quase fomos de ralo. Tá. Vidinha, beleza. E foi onde ele morreu. Vamos voltar pra parede? Sou eu. Vendo aí. Fala aí, Joel, pra nós. Tira o sofá aí. Eu vou apertar os cabos. O que você tá fazendo? E se tiver dois baiacus lá atrás? Vai dar tudo certo. Aí, apertei tudo. Pera aí, chat. Acabaram os esporos. Opa. Que briga foi aquela, hein? Não é sempre que aparece um baiacu nessa área. É. Tira a máscara, Joe. Acabaram os esporos. Falou. O Jesse e a Dina vão surtar quando ficarem sabendo disso. O problema deles dois, inclusive. Eles namoram, né? Tem altos e baixos. Por quê? Eu percebo como o Jesse fala de você. Não, o Jesse e eu somos só amigos. Ah, se liga, eu tenho um olho bom pra esse tipo de coisa. Não tão bom nesse caso. Veremos. Olha lá, olha só no que sentado. Deu. É aqui que é Abby treinar? Treinar? É aqui que é Abby treinava? Ó, oh, big big, hein? Ó.
filha da... Como é tua, Jor? Qual foi? Vazou. Abismado. Não, aquele baiacu era um bodybuilder. É isso. Isso mesmo. Felipe, fala pra mim. Isso, chat. Um monstro. Geralmente. Vai, Joe. Entra primeiro. Entra tu primeiro. Vai, pô. Tu que é o pai. Dá pra se espremer por aqui? Tá. Viu o que é? Vi. Tá. Louco. Valeu. Presta atenção, garoto. Ei, Joel. Será? Acho que são eles. O casal que fugiu ano passado. Tatuagem dela já no braço, já. Parece mesmo. Jackson é uma maravilha, mas cansamos de ouvir histórias de gente sofrendo em outros lugares. A gente queria salvar vidas, tinha boas intenções. Foram mordidos. Não deu nem uma hora e topamos com uma horda. Fomos mordidos. A gente preferiu se matar do que se transformar. Diz pra nossa família e amigos que sentimos muito. Com amor, Adam e Sidney. Atirei nela. Não consigo me matar, sou um covarde. Adam. Coitado, chat. Pena que não eram imunes, né? Busca o Tommy e a gente leva os corpos para Jackson. É. Quando você me tirou do Hospital dos Vagalumes, você disse que tinha dezenas de pessoas como eu. É. Foi o que me disseram. Eu nunca conheci outra pessoa imune. O mundo é grande, né? Você já? Né? Podem estar se escondendo. Que nem você. Acha mesmo? Acho que não é hora para esse assunto. Atravessamos o país inteiro pra você me levar pros vagalumes. O filme esquentou na casa dos brothers. Eu tinha tantas perguntas pra eles. E por que você me tirou de lá ainda inconsciente? Porque eu deixei fazerem os exames. Mas vi que iam ser inúteis e quis tirar a gente de lá. Como você sabe que iam ser inúteis? Se você tivesse dado mais tempo, eles podiam ter descoberto alguma coisa. Não tinha nenhuma cura. Eles não podiam ter feito nada por essas pessoas, nem por ninguém. Sei que você queria que as coisas fossem diferentes. Eu também queria. Uhum. Mas não são.
A gente tem que levar esses garotos para a família deles. Ou quer continuar discutindo? Não. Ótimo. Vamos levar, né? Bora. Torta, hein? Que torta. Pô, o esqueleto até vai, mas o transformado é foda. É uma pegadinha, né? Ih, vamos lá. O Jesse tá apagado. Aí, deixa eu fazer isso. Deixa. Ele é um cara legal. O Jesse. Por que não contou pra ele? Não era um bom momento. Bora que bora, Exterminator. Prontinho. Ô, queridão. Como é que você tá? Certinho? Isso aqui. Ah, o VTB Nobrega. Tamo junto, meu queridão. Ah, deu sim, é. Qual foi? As investigations da IL. Outra garota. Nora. Mandaram a unidade dela pra um hospital. Pra coletar suprimentos e tal. Esse hospital? É. Pera, você vai agora? Claro, é uma pista. Tá, mas pelo menos espero o Jesse descansar. Até lá ela pode ter sumido. Ellie. A gente sabe onde ela tá. Talvez o Tommy também saiba. O que foi? Nada. Que bom. Você me ajuda com a porta, por favor? Tá. Beleza. Se eu seguir a rota 5, devo dar direto no hospital. Devo, né? Devo, não nego. Segue a rota 5. Ou se puder. Achar a Nora. Fazendo. E a porta tá aberta? Onde tá a Ellie? Beleza. Tá assim. Hospital. Hospital é boa. Travando o áudio, gente. Que bosta. Tenho que passar. Como, né? Is the quest. Tem alguma coisa aqui embaixo. Aqui.
e volta pra lá, né? Por isso que a gente não voltar pra lá. Caixinha de coca. Excuse me. Sabia, né? Se eu tivesse... Eu não tinha jogado... Tinha dado uma machadada ali, né? Pra aquela porta ali, né? Eu imagino... Coisas para criar. Por aqui, né? Devo sair por aqui. Ok. Progresso. Progresso. Mais de um aqui. Vocês já ouviram? Claro que não, né? Dá a volta por aqui. Alguma quebrada? Caramba. Parece que... Tudo trancado. Perfeito. Ai.
Meu Deus. Do lado, maluco. Puta merda. Acabou todos os meus... papel. Agora vem um papelzinho. Isso, né? Agora vem um papelzinho, né, chat? É bom ter coisa lá dentro, hein? O DF. Outra garra. Beleza. Vou deixar uma só aberta. Não tinha mais, hein? Ela. Ela é coisa boa. Pedra de vidro aqui no chão que veio da... da vidraça ali. Da vidraça. Um de água. O mineral. Ah, nós temos e nós nada, né? Iniciador, é. Iniciador ou iniciador? Vamos, iniciador. Pontife, como é que você tá, meu queridão? Tudo certinho? Agora vamos ver aqui. Oi. Ai! Vamos. Aqui, né? Toma. Quentinho. Quero, mas tá bom. Saiu por aqui. Exatamente por onde, né? Abrimos. Tá certo. Pra lá, você. Aqui não eu. Vamos pra cá. Que é? Alve Magnus. Você tá, meu queridão, tudo certinho? Dela. Beleza, né?
É, rapaziada, leva na área. Nada aqui, né? Confesso que eu não queria subir, chat. Fiquei com medo. Só perdi o elevador. Vou levar pro meu ladinho. É um calica. Por que eu vou usar isso aqui? Deixa aqui um pouco. Realmente, deixa aqui um pouco. Eu posso jogar aqui embaixo, né? Porra! Tem coisa boa aqui. Faço várias garrafas. Eu morro na porta aqui, será? Caraca, quanta acorda em ele. Pra fora, né? Não faz mais sentido. Eu joguei no errado, hein? Sem garrafa. Beleza. Venha. Meio funciona, né? Ficou. Bob. Que temos. E demais. Teste. Beleza. O negócio ali. Aí. Calica. Carta, carta mesmo. Paper. O que é isso, velho? Simon.
Needs. Tem killers, vitamins, ácidos, termômetros, pílulas, bandagens. 5, 10, 15, 30, 35, 37. Ficado. Só ficou 37 dias aqui. Tá. Pra lá mesmo, né? Pra lá mesmo. Beleza. E lá vamos nós. Here we go again. Here we go again, né, Ellie? Ui. Precisando, né, senhor taxista? É nóis. Não entre. Falou pra não entrar, eu não entro. Merda, eu preciso entrar lá. Pra lá. Óbvio. Óbvio também. Óbvio demais. É isso. Salve, Tuelo Fire. Como é que você tá, meu queridão? Tudo certinho?